Eita porra! Venham conhecer o maior OT da história, Rubinote. Com um sistema de múltiplos mundos, temos opções para todos os gostos. Para você que adora se aventurar em PVP, apresentamos o Mundo Bellum, um retro PVP com mais de 1000 online. E para os aventureiros de plantão, os Charlovers, não deixem de explorar o Mundo Elysian, não PVP, com mais de 2500 online. Já somos mais de 100 mil jogadores cadastrados. Com o Summer Update 2023 e sprites customizadas, o que está esperando? Venha jogar no melhor servidor da atualidade, Rubinote, o servidor mais completo. Sebia Blackjack, aposte coins e ganhe muito dinheiro. Agora com novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitos Sebia coins. Sistema de Quas Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, roleta, Ball Game e muito mais. Conheça também Sportsbet, aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tô triste, não tô feliz. Vai chorar, Esther? Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Eu queria, sim, que Deus tivesse piedade. Ai, tomei HS do boys. Trágico. No mames, bro. What the fuck? Oi, wow. Mami. No! Oh, curva! Ale bomber! Ojejuś! Nie podchodźcie tak! Bomberman! Mamma mia! Sexuality. Não precisa não, precisa de retorno não. É bom até deixar a gente deixar aberto assim. Ó, se liga, Júlio, se liga. Tu consegue pegar a aranha lá? Vai, mala direita, mala direita, mala direita, mala direita, mala direita, mala direita. Boa, boa, tá fudido aquele ali. Vem, Júlio, fica malando aqui agora. Sai mala. Boa, meu garoto, olha lá, tá fudido, olha lá.
Vai morrer, pau no cu! Vai morrer, pau no cu! Não tem escapatória. Não, fica aqui, Gino. Fica aqui, Gino. No meio, fica aqui no meio, vem. Ajuda aqui, pô. Só Renato Mexicano, só Renato Mexicano. Eita, Gino, volta um Gino, volta um Gino. Morreu, morreu, morreu. Mano, meu Deus, mano, olha isso. Nossa, agora eu fui humilhado. Não vem, não vem, não pega, não pega. Vem, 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 vem. Fica na porta, Gino. Ô, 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 fica, fica, fica. Fica, fica, fica. Fica, fica, fica. Vem, chupado, vem. Seu pau. Eita, o loot, porra. Pega o loot, pega o loot. Ixi, eu quero esse muleto, velho. Ó, oh, S10 SD, bichinho, mano. Tá precisando de SD, velho. Tava com 14 SD. Agora o cara para aqui, trapa aqui, trapa aqui. Os dois caras de TC, mano, por causa do ML, mano. Tô uma grande com o ML, tá ligado? Beleza. Ah, vai, que porra é essa, cara? Corro contra o VHS, cara. Ai, que porra, mano. Your destiny. Oh shit. Morri no caneta. Bate a balança direita no muro. Na escola sua direita, na escola sua direita, na escola sua direita. Meu cu sua esquerda, meu cu sua esquerda no 3, ó. Meu cu na sua esquerda. 1, 2, 3. Vira no meu cu, vira no meu cu. Vai, mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Então ele é? É. Tá bom, cara. Para. Para de bater no meu cu. Para de bater no meu cu no trem. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? And the Oscar goes to... Tô elurando mais, isso sim. Mano, joguei mal, tá? Joguei mal, tá? É verdade. Fiquei apertando a hotkey antiga. Fiquei apertando a hotkey antiga de mana. Esse é o tal do Mula.